vai sair tudo mais baixo. Não é. Tô brincando com o Marcinho que a viola tem que ser do tamanho do sapato. Tá certo. Tá bom, deixa aí. Deixa aí. Será que é bala chinesa? O ano tem 365 dias. Ele faz 690 arranjos. Como é que ele vai lembrar? Esse foi meu recorde. 1, 2, 3.